programa de hoje você vai ver os requerimentos aprovados e os pronunciamentos no plenário. Eurico Freire alerta sobre os riscos do aquecimento global. Aerto Luna destaca cursos de qualificação para taxistas. E tem ainda uma exposição, Açúcar, um doce meio amargo, em cartaz no Museu do Estado. Agora, no TV Câmara do Recife. Olá, o TV Câmara do Recife Online começa com os principais pronunciamentos dos vereadores no plenário. Acompanhe. Eurico Freire repercutiu a campanha Novembro Azul, que conscientiza os homens sobre a importância do exame para identificação do câncer de próstata. Sabemos que a campanha e as campanhas de prevenção podem não só salvar vidas, como diminuir o grande adensamento, a grande disputa por espaço em nossos hospitais públicos. Bairros como a Ibiribeira, Coelho, Jardim Monte Verde, Santo Amaro, Ilha do Retiro, Ibura, receberam a visita do mamógrafo móvel para a realização gratuita de exames de prevenção. E, por isso, fazemos questão de parabenizar a Secretaria de Saúde, mas também de salientar, de registrar que ainda é uma intervenção tímida. Se sabemos da importância da prevenção, se sabemos que esse tipo de ação é uma ação que por consequência, nós temos muito sucesso e poupamos muitas vidas, porque ainda não temos um caminhão desse para cada distrito sanitário. Informativos e palestras sobre a saúde da mulher, com abordagem sobre o câncer de mama, de colo de útero e prevenção de doenças sexualmente transmissíveis, também foram abordadas na ação. São ações que precisam ser constantes, para além deste mês, afinal, são mais de 12 mil mortes por ano, segundo o Instituto Nacional do Câncer, INCA. Apesar de ter taxas de cura acima dos 90% quando diagnosticado em estado inicial. São mais de 12 mil mortes. Para termos a devida noção disso, basta considerarmos um ente nosso, um amigo, uma amiga, uma irmã, uma mãe, uma parente acometida de um mal desse. Sem falar, senhor presidente, Vossa Excelência, como médico, sabe do quanto é difícil o tratamento, o quanto sacrifica o paciente. Então, são situações que podem ser evitadas, são mais de 12 mil mortes, sendo que 90% desses casos, se detectados em tempo, podem ter cura. É nosso dever como cidadãos e principalmente enquanto representantes da população nessa casa manter o alerta ligado. A estimativa do INCA é que 2,5 mil novos casos sejam notificados somente este ano aqui em Pernambuco. O Outubro Rosa e o Novembro Azul são belas campanhas que alertam sobre a prevenção do câncer, merecendo toda a nossa atenção e empenho para que sejam intensificadas. Ele também trouxe ao plenário números da ONU sobre o aquecimento global. O aquecimento global afeta as nossas vidas e afetará as vidas de nossos filhos e netos ainda mais, caso nada seja feito. As mudanças climáticas, com consequente aumento de temperatura, chuvas e umidade em algumas regiões, potencializa os riscos de proliferação de doenças transmitidas pela água, como leptospirose e salmonelose. Além das decisões, as ações políticas para diminuir a emissão de CO2, é preciso que cada um de nós faça a sua parte para diminuir as consequências desse problema. O maior uso de bicicletas pelos recifenses é um exemplo positivo. É bom não apenas para a saúde dos ciclistas, mas também evita a poluição. O projeto, senhores vereadores, senhoras vereadoras, o projeto Telhado Verde, que é um projeto apresentado já em mandato passado pelo vereador Vicente André Gomes, presidente dessa casa, e reapresentado, tratado no nosso mandato, assimilado pelo Poder Executivo, está em tramitação nesta casa. Construído com a nossa contribuição, tem como objetivo de não apenas melhorar o aspecto paisagístico da cidade, mas também diminuir as ilhas de calor.
absorver parte do escoamento superficial e melhorar o microclima com a transformação do dióxido de carbono, CO2, em oxigênio. A importância da aprovação e implementação desse projeto consiste na necessidade de combatermos as consequências desse fenômeno. Se aprovado, os habitacionais com mais de 4 pavimentos deverão ter telhados verdes, uma camada de vegetação aplicada sobre a cobertura. Os edifícios não habitacionais com mais de 400 metros quadrados de área de coberta também devem implantar o telhado verde. Além disso, o projeto de lei 67/2013 também dispõe sobre a construção de reservatórios de acúmulo ou de retardo de escoamento das chuvas para a rede de drenagem. Assim, as águas poderão ser reaproveitadas e os problemas com alagamentos vão ser minimizados. O editorial do Jornal do Comércio de hoje também tratou do tema. Ressaltou que, com a lei, os índices de calor na cidade deverão diminuir e também destacou a captação da água da chuva pelos reservatórios. Espero que essa casa, em breve, aprove esse projeto de tão grande importância para minimizar os efeitos das mudanças climáticas. Naomi Fernando destacou a campanha de vacinação contra a raiva, promovida pela Prefeitura do Recife no último fim de semana. E a gente que defende aqui o direito dos animais também nessa casa, queremos aqui destacar esse assunto e dizer, senhor presidente, que eu fui procurado posteriormente, vereador André Regis, por alguns moradores da Zona Norte, onde eu moro, perguntando como é que eles poderiam vacinar os seus animais, já que perderam aquela oportunidade no sábado de vacinar seus cães e seus gatos. E aqui a gente viu aqui nas páginas da Prefeitura, no próprio Diário Oficial, está vendo a oportunidade que as pessoas possam ir no Centro de Vigilância Animal, um local que eles podem vacinar diariamente, e também na Universidade Federal Rural do Pernambuco, outro local que eles também podem fazer esse tipo de vacinação. Mas o que me traz aqui para destacar mais ainda é que durante esses 30 dias, do dia 1º de novembro, vereador Herto Luna, até o dia 1º de novembro, de dezembro, que são 30 dias, nós teremos feito pela Secretaria de Saúde aqui do município uma busca estratégica. Os agentes da Secretaria de Saúde os agentes de saúde ambiental e controle de endemias da Secretaria de Saúde aqui da cidade do Recife estarão fazendo essa busca no porta a porta, buscando vacinar todos os animais, cães e gatos da nossa cidade, para que a gente reduza o maior número possível de animais e de cães e gatos que não foram vacinados, para que possa ter uma cobertura maior, porque o Recife está comemorando 10 anos sem nenhum caso de raiva aqui na nossa cidade. Então, é importante essa vacinação no dia estratégico, mas ainda muito mais importante é que a gente não se arrefeça, não pare com essas vacinas, não seja feito apenas durante o dia só do ano. A Prefeitura vai fazer uma busca estratégica, como está sendo mencionado aqui, por seus agentes. E as pessoas, como eu disse, além de ter essa busca estratégica, elas vão ter pontos que elas poderão procurar no CVA e na Universidade Rural do Pernambuco para poder vacinar os seus cães. Então, é uma oportunidade importante, é importante para o ser humano essa vacina, como também para os animais. Começaram ontem as aulas de uma nova turma dos cursos de qualificação para taxistas do Recife. O assunto foi tema do pronunciamento do vereador Herto Luna. A coordenação geral do programa é da Secretaria de Desenvolvimento e Planejamento Urbano e acontece em parceria com a Secretaria de Turismo e Lazer, CTTU, SEBRAE e SENAC. Hoje, os taxistas assistirão a palestras Marketing Pessoal. Em seguida, mais duas capacitações já estão agendadas. Uma sobre atrativos turísticos, que abordará os principais pontos turísticos da cidade, que acontecerá no dia 6 de novembro, e qualidade no atendimento no dia 12 de novembro. As palestras serão ministradas por equipes da Secretaria de Turismo e Lazer, do SEBRAE,
e do SEBRAE. Estas atividades acontecerão sempre às 18h30 no auditório do Sindicato dos Taxistas, que fica localizado na rua Júlio Verne, número 60, em Biribeira. As atividades de aula, das aulas passeios estão programadas para os dias 8 e 15 de novembro. Os taxistas inscritos participarão do projeto Olha Recife, da Secretaria de Turismo e Lazer. O primeiro passeio será de catamarã. Os alunos taxistas embarcarão na experiência de conhecer a cidade vista por outro ângulo. Segundo passeio é visitar alguns pontos turísticos do Recife. O percurso será feito todo de ônibus. O objetivo é que os taxistas conheçam mais a cidade e recebam de maneira diferenciada os turistas, uma forma sempre simpática de oferecer o serviço e de apresentar a nossa cidade. Afinal, o taxista é o primeiro contato que os turistas têm ao chegar em nossa cidade. Muito da impressão passada aos turistas é justamente a visão do taxista. Por isso, é de suma importância a Prefeitura oferecer essa capacitação aos condutores, pois os taxistas precisam conhecer bem o Recife. Por isso, parabenizo novamente o prefeito, secretário de Turismo, secretário de Desenvolvimento Econômico, por essa ação na capacitação dos taxistas, que é muito importante para a cidade do Recife. Confira agora alguns requerimentos aprovados pelos vereadores no plenário. Henrique Leite solicita em Lurbe recapeamento na rua Rio Amazonas, no IPCEP. Michele Collins formula pedido à Prefeitura para pavimentação, drenagem e calçamento na rua Alfredo Marcondes, na Embiribeira. Alfredo Santana envia requerimento a Enlurbe para conserto de esgoto estourado na rua Rio Pajeú, no Ibura. Almi Fernando solicita a Enlurbe limpeza e remoção de entulhos na rua Subida do Alto do Capitão, em Dois Unidos. Aline Mariano formula pedido à Urbe para construção de calçamento na rua Granito, no Jiquiá. Josemi Simões envia requerimento à CTTU para implantação de um redutor de velocidade na rua Córrego da Areia, em Nova Descoberta. Brasil, Holanda, Indonésia e Suriname têm em comum a marca da produção do açúcar em sua história. Isso é o que mostra uma exposição que envolve o trabalho de 6 renomados fotógrafos de vários países. A exposição Açúcar, um doce meio amargo, foi idealizada pela Fundação Holandesa Noorderlicht. O projeto envolve países colonizados pela Holanda e a ligação entre eles a partir da produção açucareira. Antes do petróleo, o açúcar foi o produto mais valioso e comercializado do mundo. E a Holanda começou a busca pelo doce aqui no Brasil, na capitania de Pernambuco. A cultura da cana foi trazida pelos portugueses a partir do século XVI. Rapidamente, os engenhos se multiplicaram e a produção se tornou a principal atividade da colônia. A dura realidade desses trabalhadores também foi retratada por fotógrafos pernambucanos. A exposição ganhou por aqui um olhar local. 6 jovens de um projeto social visitaram engenhos do estado para retratar a cultura canavieira. A emoção foi muito grande poder fazer essa parceria e estar novamente tirando uma história assim, do passado, né? Poder viver novamente aquela fase todinha que foi dos engenhos e a experiência assim, fantástica, as histórias que os próprios moradores contavam, o pessoal que trabalhou lá, foi fantástico. O coordenador da oficina cultural explica que a experiência teve um caráter criativo e formativo. 3.000 fotografias foram feitas pelos jovens pernambucanos. 44 foram selecionadas e impressas de um modo bem inusitado e próprio ao tema da exposição. Teve uma ideia muito massa de colocar as imagens que a gente fosse produzir nessa colheita, né? Que a gente fez uma colheita de imagens por diversos engenhos de Pernambuco, usinas abandonadas, né? O centro do Recife, né? Que tem depósitos de cana de açúcar. Foi um processo muito rico de criação
e também de formação, né? Que a gente estudou, fez um workshop com a holandesa, né, Stenck, que ela veio facilitar 2 dias de imersão sobre o açúcar. A gente buscou o açúcar na gente mesmo, onde é que a gente identificava, né, reconhecia essa relação. E a gente colocou as fotos, como eu estava dizendo, em sacas de açúcar, né, que foi uma coisa bem, bem bacana. A gente teve a ideia e disse, caramba, e agora? Nunca vi fazer isso, como é que a gente vai fazer? Aí foi, terminou que foi dando certo. Daqui, né, a gente já pode, através desse projeto que a gente está bolando, já pode conectar, né, outra oportunidade, né? Porque foi uma oportunidade, então é isso. A gente quer espremer essa cana até o amargo ficar doce. Nas imagens de Ubira Machado, um olhar humano para o trabalhador de cana. No ônibus que leva aos cortadores, a solidão de seu Benedito. Eu me senti ele, sabe? Foi uma coisa assim muito incrível, porque quando a gente chegou lá para conversar com o pessoal, eu percebi uma questão que é o seguinte: aqui na cidade grande, a gente conversando 10 minutinhos com alguém consegue criar um vínculo com ela bem rápido. Lá não. Pelas bandas do interior, essa galera que corta cana, enfim, que tem um outro padrão de vida, diferente do nosso, não é tão assim. Então, isso faz com que a gente converse um pouco. Então, olho no olho, às vezes não precisa nem falar nada. E ele não queria fazer as fotos. E aí, a gente conversando sobre o trabalho, de como é que seria e tal, não sei o quê, ele também se sentiu presente, né? Porque, cara, fala da história dele, a vida inteira cortando cana. E o ser humano, seu Benedito, eu vou levar assim para a vida toda. Porque no momento que a gente fez o retrato, eu me vi nele, eu vi que ele realmente percebeu que fazia parte de uma história, que aquilo era importante para ele e que, pô, isso vai marcar, assim, né? Independente do que aconteça, eu vou levar para a vida inteira. Nos últimos anos, a União Europeia tem retirado subsídios do setor e dezenas de usinas foram fechadas. Só 2 funcionam. A exposição é um convite para refletir sobre a produção desse doce sabor, que depende de um caminho muitas vezes tão amargo para chegar à mesa. A exposição Açúcar, um doce meio amargo, está em cartaz até 7 de dezembro no Museu do Estado, que fica na Avenida Rui Barbosa, no bairro das Graças. A entrada é gratuita. Para rever esse e outros programas, acesse nosso canal youtube.com/Câmara do Recife. Até mais!